Hey amigos, aqui quem fala é o Godonaut trazendo mais um vídeo pra vocês, hoje meus amigos, pela primeira vez no canal, estou trazendo Puppy Playtime, galera. Estarei entrando em uma fábrica de brinquedos, e tem brinquedos vingativos, olha que maravilha. Então não são brinquedos normais, é um jogo de puzzle com terror. Então vamos nessa conferir este jogo e bora dar play. E obrigado pela recomendação, eu não conheceria o jogo se não fosse por vocês aí que estão falando bastante. Comprei ele na Steam, e aqui é o capítulo 1, galera. A Tick Squeeze. Bom, new game, vamos lá então, tô curioso pra ver aí este game. Antigamente eu trazia bastante esses estilos de jogos de terror assim, e ver eles de volta é muito legal. You are about to see the most incredible doll ever invented. Her name is Poppy, and she is the first truly intelligent doll in the world. A little girl can talk to her, Poppy gives her answers. She is the first doll actually able to have a conversation with a child. Hard to believe? Just watch. Poppy Playtime! Poppy's as lovable as a real girl, and she talks like one, too. Hi, my name is Poppy. I love you. Can you help me polish my shoes? Why, of course, Poppy. Just like a real girl, Poppy always wants to look her best. Perfect! Thank you. Her hair is sturdy and won't come out when you brush it, and smells just like a poppy flower. Is there anything else you'd like to say, Poppy? I'm a real girl, just like you. What's the time? Playtime! And if you've ever wanted to see how all of the nation's favorite toys were created, Playtime Co. is now offering factory tours at just $2.99 a person. An entire hour in the most magical toy factory on Earth. What are you waiting for? Come visit the factory. We can't... É, meus amigos, a primeira boneca que conversa com a criança. Puppy Playtime. Bom, vamos lá, a gente vai visitar aqui então. Find the flower. E a flor, vocês viram que tá numa parede. Bom, todos que eram da administração desapareceram há 10 anos. E vamos lá. Claro que eu vou estar aqui, né, pra explorar e tentar desvendar todo esse mistério. É assim que funciona. Posso simplesmente ir embora? Não. Tem que investigar. Já tô vendo assim que só pela thumb, pelo que eu vi do bicho, é aquele ali, ó. Welcome. Security. Tá. Vamos ver. Bom, peguei uma fita aqui. Vambora. Hi. My name is Leigh Pierre, and I'm the head of innovation here at the Playtime Co. Toy Factory. If you're seeing this, tem um negócio azul ali, não posso pra cá? Yeah, we play this little tape on loop whenever we close the factory for the day. So, trespasser, just to make you aware, while we pride ourselves primarily on our high quality toys and excellent child care, we also pride ourselves tá ali. On our security. For example, this facility is full of hidden motion triggers, which, nossa, é o que, FNAF? Will turn on the factory's emergency alarms and directly contact the authorities. And that's one of the more tame aspects of our security system. No spoilers. So, you've got my warning. It's not too late to turn around. I just hope that you're certain whatever you're doing is worth it. Uhum. Beleza. Nossa, o tamanho do braço dele. O bicho é grande, hein? Olha quem tá aqui, galera. E para interagir. Uma senha, então, de 4 cores. Puppy wants to play. Gift shop. Foi o único lugar aqui que eu ainda não explorei. Like Brown. Oxe, que barulho é esse? Open the doors. Verde, rosa, amarelo e vermelho. Verde, rosa, amarelo e vermelho. Tá. Tem mais alguma coisa por aqui que podemos pegar? Bom, é como eu já tinha falado logo no início, é um jogo de puzzle com uma pitada de terror, né? Então é verde, rosa, amarelo e vermelho. Verde, rosa, amarelo e vermelho.
Verde, rosa, amarelo e vermelho. Tá, eu não vou esquecer, não. O bom é que fica do lado aqui. Então, isso daqui, ó. Ó, verde, amarelo, rosa e vermelho. Buguei, né? Bugou. Mais uma fita aqui. Ah. Eita. Playtime Corporation. Grab Pack. Ah. Tá. Eles são, as palmas são colocadas nos canhões. Uhum. Conseguimos lançar e puxar. E é bom para puxar os objetos. Tá. Não, nossa senhora. Não lance no funcionário porque pode acabar arrancando a cabeça. Ah, então o vermelho passa com do... Ah, entendi. Tá, provavelmente isso é uma dica para mais para frente, né? Pros puzzles. Que o vermelho passa energia e o azul leva, então. Beleza. Vamos pegar aqui o nosso... Olha só, hein? Aí, ó. Tá, botão esquerdo. Lança a mão esquerda. E eu já até acredito aqui, ó. Olha a cor aqui, ó. Tranquilo. Eu já tinha visto antes. Então... Ah, tem que segurar. Ih, essa coisa de porta carregando pra abrir aqui, meu amigo. Em jogo de terror. Posso tirar? Ih! Hi! My name is Baldi. Vou colocar aqui. High five. Sou seu amiguinho. Tá, não deu nada. Preciso das duas palmas aqui, ó. Eita. Olha, o bonecão dele é legal, hein? Não é tão assustador o bonecão dele assim. Até que é bem amigável. Power. Tá fechado. Ah, tá. Beleza. Ah, que susto, velho. Eu já pensei que já ia ser atacado aqui nas minhas costas. Tá, agora abre aqui, né? Não, não abre ainda. Eu vim daqui. Cafeteria. Aqui não abre também. Opa, pera aí. Tem um negócio aqui na palma da mão dele. Muito obrigado, viu? Acredito que agora seja aqui, ó. Tá, ele vira cabelos. Tá, ele tá tranquilo ali ainda, galera. Bom, o que que nós temos aqui? Tá, precisamos... O que que é isso aqui? Olha, tem... Por que que... Ah... Mistérios, hein? Muitos mistérios. Olha só, um rosa. Remember. Será que é a namorada daquele azulão ali? Aí, ó. Ranquei. Tá, eu tenho que elevar. Ah, olha só. Será que tem limite? Acho que não, né? Então, só de encostar o cabo. É o quê? Olha só, cadê? Isso não é bom não, hein? Deixa eu já ficar olhando pra trás aqui, né? Porque... Ah lá, galera. Ah, é só o que me faltava. Esse rosa aqui é interessante, porque... Olha só. Eu vi o bracinho dele aqui, ó. Mas tá vendo que tem... Então vai ter um outro, então. É uma outra, na verdade, né? Ou pode ser um outro, não sei. Mas ele tá aqui dentro. Por quê? Nossa, que susto. Agora começa a ficar sério o negócio, né? Ó, de novo essa peça aqui do... Daquele bichinho. Olha, até a cabeça de um bebê aqui, ó. Não consigo pegar. Eu pensei que era um vão, mas não é. Uma fita amarela. Aqui... Tá, não tem como puxar aqui, ó. Até porque, né? Não tem ali a... Negocetes. Então,
Vamos nessa. Tá. Eu percebi que... Eu não sei se são dicas, mas... Tá vendo que tem palmas? Onde tem palmas parece que é pra você realmente interagir. Que cor que era? Ah, é só apertar E. Eu percebi que onde tem as palminhas das mãos parece que você tem que... Pera aí. Aí, miséria. Ela tá vendo, ó? As palminhas. Abri aqui. Então vou ter que fugir pra cá. Ó, aqui já não tem a palminha da mão. Mas eu já achei outro fusível. É pra voltar ali então, né? Pra levar lá pra... Opa! Achei a fita, perfeito. Eu preciso achar... Eu coloquei um, então falta mais dois. Aqui tem algum... Ele corre, corre. É. Era de imaginar, né? Ainda bem que corre. Eu não tô achando o último. Mas eu sei que tá por aqui. Não é mesmo, jogo? Opa! Vi uma corzinha ali, hein? Olha lá, o verde. Tá... Falta mais um, não? Olha ali em cima. Ali parece que é a outra palma da mão, mas eu não consigo ainda. Provavelmente eu vou ter que ligar isso aqui pra ele cair. Tem mais algum por aqui? É, eu preciso achar mais um, né? Se eu não estiver vendo, eu tô bem cego mesmo. Nossa senhora. Ali pra cima. Ah, ali, ó. Ah, desculpa. Realmente não vi. O bom é que eu olhei com calma. Mas, bom, pegamos todos. Vou ter que colocar ali. Eu vi que a palma da mão vermelha tá ali, né? E eu também encontrei aqui, ó. A fita. A fitinha. O que que vai falar aqui? Deixa eu olhar pra trás, né? Rich. Where are they keeping the huggy boxes? I don't know. I couldn't tell you. Remember when maintenance left in a sweep of this place? No. Exactly. Nobody in this stupid company knows what they're doing. Oh, I swear, I haven't seen a single box in its place since they started flooding the storehouse with orphanage junk. Right. I get it. It's a nice program and all on brand, but... it's just hard to be happy about it when manufacturing's on our necks about it, because we can't find stupid hockey boxes! Rich. Oh, you're right. You're right. It's for the orphans. I just wish there were less boxes. Anything less would be more abominable. Is that even a word? Abominable. Bizarro. Vamos lá. Vamos colocar os últimos aqui. Ah, olha só. É aquela garra, a que apareceu no vídeo. Traz pra mim, traz pra mim. Aê! Agora temos a palma vermelha. Isso. Beleza. Agora a gente consegue fazer o double high five. Olha lá, ó. Toma. E toma. Perfeito, agora eu consigo abrir até mesmo aquela porta lá que tava lá atrás, né? Cara, isso não tá ficando legal porque tá cada vez mais ficando fechado. Isso não é muito bom, não. Tá. Precisa de energia. Ué, não posso vir pra cá? Eu não posso entrar aqui. Ah, tem uma outra passagem aqui. Labirintinho apertado, né? Tem que passar energia ali. Aqui eu já posso subir, certo? Então a gente passa aqui. Passou. Aí eu venho com o azul e... Perfeito. Bem tranquilo até, bem tranquilo. Tá, agora eu vou tomar um jumpscare, né? Vou tomar um jumpscare, quase certeza. Olha isso, a escuridão. Eu não consigo nem... É, foi quase.
Deixa eu olhar, né? Porque vai que, né? Tem um bicho. Puxa. Ah, não consigo puxar. Olha as músicas. Precisa de energia. O cabo de energia lá em cima. Bora. Vou resolver tudo lá. Ó, sente a música, hein? Sente a música por quê? Porque a música começa a mostrar que a gente tá perto de... né? Puxa. Eu lembro que o vermelho puxa, né? O azul... tá, deixa eu ver. O azul puxa. O azul puxa também. Tá, então, peraí. Eu tô vendo que tem energia aqui. Ah, tem um limite, ó. Então, pera, eu vou ter que vir pra cá. Certo. Passa aqui e encosta aqui. É, eu preciso... eu acho que é pra cá, ó. Aí, ó. Ah, tá. Eu vou ter que puxar aqui primeiro. Então solta. Vou ter que puxar aqui primeiro porque senão não vai dar certo. Tá bem... ah! Miserável. Tá, eu consigo dar uma palmada daqui? Não, óbvio, né? Então, pera aí. Passamos aqui a energia. Eu venho pra cá primeiro. Puxamos de volta. Aí. Tranquilo. Daí aqui. Eu passo aqui. Passo aqui. Ai. Tá. Eu acho que eu cometi um erro aqui. Então, deixa eu ver. E se eu fizer isso aqui, ó? Ah, dá pra ver o limite ali, ó. Legal. Boa. Perfeito. Agora tá passando energia lá. Eu não sei se eu pular daqui eu vou... vamos ver. Eu não vou pular, não. Vai que eu tomo dano de queda, né? Bom, vamos descer normal. Tá, essa fita rosa aqui eu não... eu não achei ali. Talvez eu vá encontrar lá embaixo, vamos ver. Até então o puzzle tá bem tranquilo, né? Até porque também é o capítulo 1. Eu acredito que nos próximos capítulos já vai ficar mais difícil. Ou daqui a pouco, né? Tá, agora eu consigo puxar isso aqui? Não. Então, tem que apertar E mesmo. Não. Que susto, mano. Aê, agora sim, ó. Sou o único que trabalha aqui, meu. Que loucura. Ah, olha as partes. As partes, elas vão... vai abrir essa porta aqui, né? Tá, deixa eu ver se eu deixei escapar alguma coisa. Opa. Nossa, eu jurava que eu tinha visto uma sombra aqui, hein? Olha isso. Olha ali, tá vendo? Ó, vocês estão vendo ali? Eu pensei que era o bichão, ó. Olha o tamanho da minha sombra. Se é que é a minha, né? Tá, tá passando aqui. Eu não tô nem analisando o que tá acontecendo. Mas tá fazendo um brinquedinho. Olha lá. E esse tubo aqui? Nossa, se eu caísse ali. Tá, o brinquedinho. Ah, olha só. Agora o brinquedinho vai vir pra cá. E juntos vamos ir embora daqui. Vai lá, abre.
Ah, beleza. Como que eu vou abrir isso aqui? Eu jurava que ia abrir ele, né? Deixa eu ver. Eu tenho que colocar o brinquedo aqui, então. Ah, entendi, é isso mesmo. Nobody leaves. Ninguém pode sair daqui sem um brinquedo. Ah, e eu pensando que ia abrir ali, eu ia... Ai, caramba, que susto, meu Deus do céu. Pera, dá pra apertar a cabeça dele? Não, vou embora, não dá não. É por aqui mesmo. Eu não consigo ver nada. Ai, meu Deus do céu, Berg. Tá fechado. Eu tô escutando ele correndo. Ai não, né? Ai não, né, jogo? Ai não, né, jogo? Ai não, pelo amor de Deus, né? Don't. Ok. Nossa, ele tá vindo com muita raiva. No. Eu nem sei se eu vi pro lado certo. Ai, eu tô preso. Afe Maria, velho. Não acredito que eu vou ter que passar por um labirinto e se eu errar, acabou. Get up. Tá. Vamos voltar. Pick Undertale. Que a gente volta. Caramba, você é louco. Esse bicho é bizarro. Ele correndo dentro da tubulação. Ele saindo aqui também é máquina. Olha isso, mano. Não dá pra apertar a cabeça dele. Infelizmente. Olha isso, que bizarro. Vambora. Nossa, agora qual que é o caminho certo? Eu fui pro caminho certo antes? Eis a questão. Nunca vou saber. Ui. Não! Ai, ai, ai. Não. Ai. Não. Stop. Que stop? Não, não posso subir ali, né? Aqui não dá acesso, acho que é aqui mesmo. Pra onde eu vou? Ai, meu Deus do céu. Ah, não. Ah, não, tá de brincadeira. Ai, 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 ai. Que agonia. Corre, meu filho. Para de correr, não. A mão. Caiu. Ai, caramba, eu tô preso ainda. Nossa senhora, que parte. Meu Deus do céu, que. Meu coração tá a mil por hora. Nossa senhora. Faz tanto tempo que eu não passo por isso que. Cara, o coração tá fraco, viu? Que desespero. Ele vai aparecer de novo, né? Tenho certeza. Daqui a pouco ele aparece de novo. Olha que cenário de boss de novo. Tá, a flor, galera. Chegamos na flor. E ali tem alguma coisa pra estarmos assistindo. É, a única coisa que eu não vi... Foi aquela fita rosa que eu não encontrei, né? Ah, aqui, ó. É, eu passei pela fita e nem percebi. Todo esse clima tenso aí não me fez... Difícil você raciocinar puzzle com terror, né? Final log. Ah. Relation. Experiment 1006. The prototype. Coordination and cooperation is evidently within his skill set. As well as the skill set of all other experiments of his type. Though still missing, today's events are no doubt in relation to him. His absence was a flaw in the scientific process, which should have under no circumstances been left unaccounted for. That's why I'm making this log, so that the same mistake won't be made twice. Any future experiments will need to be contained and disposed of in a secure location. I'm not worried about myself. One breakthrough and I'll be back. We must forge onwards in the name of science. Whether those who are beneath us understand it or not. End of... Nossa, eles estavam fazendo tipo SCP aqui então. Eles estavam fazendo um experimento e acabou que surgiu esse... bichão.
Tá. No room, stop, go back, danger, turn around. Deixa eu ir correndo um pouquinho, né? Porque se... Ah, não. O problema é se ele vier da frente aqui também, né? Se ele vier da frente aqui, eu tô lascado. Mas se ele vier de trás também, eu posso correr. Ih, olha a música. Ele vai aparecer bem aqui, quer ver? Não apareceu. Uhum. Casinha de boneca. Vamos ver se tem alguma coisa escondida, né? Ih, olha aí. Não, só sente, olha isso. Ah, beleza, né? Dá muita vontade de realmente vir pra cá mesmo. Ih, a Annabelle. É a Pupi. Tem que abrir mesmo? Tá descansando, tá tão tranquila. You opened my case. Você abriu minha caixa. Você abriu... Capítulo 1. Artigo Esquise. Caramba, que jogo legal, galera. Sério, eu me senti em 2012, 2013. Porque é muito legal. Gostei muito, muito mesmo. Eu tô bem ansioso agora pro capítulo 2. Muito mistério ainda precisa ser desvendado nesse jogo. E muito obrigado pela recomendação. Vou estar aguardando então agora ansiosamente pelo capítulo 2. Quero continuar aí essa aventura. E é bizarro, o monstro é bizarro. A forma que ele... Eu tenho certeza que ele tava correndo muito dentro daquela tubulação e eu não queria nem olhar pra trás. Mas é bem rápido o capítulo 1. E também os puzzles eu achei bem tranquilo. Vamos ver, né? Mais pra frente é como que vai ser. Então eu queria agradecer a todo mundo aí que assistiu. Obrigado pela recomendação também deste game. É, você pode encontrar ele na Steam. E tamo junto. Clicou no like, se inscreveu, ativa o sininho. Quem sabe aí, ó, quando lançar o segundo capítulo, vocês já fiquem aí atentos para mais episódios, ok? É, se caso sair, vocês podem também me avisar pelos comentários, que eu agradeço bastante. Então é isso, galera. Acabou. Pupi Playtime, capítulo 1 encerrado. Até a próxima, um abraço e falou!